Olha aí, pessoal, esse daqui, esse cajamanga aqui plantado no vaso, é um daqueles dois cajamangas que tem um vídeo aí eu plantando eles, que aí eu falei que eu fiquei com 8 pés de cajamanga plantado no vaso. Eu tô dando um trato aqui nos vasos, dando uma tiradinha de leve dos matos que está no vaso, e eu ia tirar esse pé aqui, ó. Aí, ó, onde que a Sandra tá mexendo ele aqui, ó. A Sandra quase me bateu. O que é isso daí, amor? Alfavaca. Alfavaca? Alfavaca. Pra que serve isso daí? Pra chá. Chá? Chá. Eu lembro, quando a gente morava na roça, os meus pais falavam... Aí eles falavam favaca, chá de favaca. Era nossos chás. Porque na roça era difícil a gente tomar café, principalmente as crianças. Então era chá de muita coisa, chá de cidreira. E aí eu lembro que meu pai... Aliás, a gente sempre na beirada do terreiro que a gente falava, né, do quintal, sempre tinha uma moita gigantesca de alfavaca. Hoje eu sei que chama alfavaca, né? E era um remédio. Como que seu pai falava? Favaca. Favaca? É. Ah. E aí hoje eu sei que chama alfavaca. Então, o que nós vamos fazer com a vavaca? A alfavaca a gente deixa aqui, porque ela é chá. Vai deixar ela aí? Ela sim, eu deixo aqui. A Priscila, quando vem pra cá, adora tomar chá. E é calmante, vamos... tem vários... vamos plantar benefícios. Nesse vaso aí? Puxa esse vaso pra cá. Então nós vamos tirar ela com calma, pessoal, e transplantar ela para esse vaso aqui, ok? As sementinhas, essa daqui, ó, olha aqui, já tá com semente já, ó. Essa aqui é a semente. E ela acaba voando para os outros vasos e ela nasce facilmente. Pegar um pouco de uma. E você cortou um outro pedaço, né? Olha aqui, um outro galho. Mostra aqui o humus da nossa composteira. Esse aqui é o humus. Da composteira que a gente olha faz. A diferença da cor, pessoal. Olha só a diferença. Vou pegar mais um pouquinho. Que é o humus que a gente tira da cozinha, a compostagem, que é a sobra de alimentos orgânicos que a gente tira da cozinha. Ou sobra de legumes, verduras. Tudo a gente separa. Tem líquida, parte líquida, e essa que é a parte sólida, que é a terrinha. Vamos ver o que vai acontecer com ela. Deixa ela aí. Então, nossa alfavaca. Ela vai crescer gigantesca. Só que aí não tem que ir tirando as folhinhas dela. E aí, poda, e ela vai se enchendo. Linda e cheirosa. Você é um matuto? Não. Você é o meu da roça, meu peão? Olha, tem força. Chegou hoje cedo do trabalho, nem dormiu. Ele nunca dorme, né? E auxiliei aqui, ó, na limpeza de tudo aqui, ó. Tudo prontinho já. Tudo bonitinho. O abacaxi que tava aqui pra ser plantado, já foi plantado. Esse já tava plantado, esse foi plantado hoje. Pitanga. Ornamental. Cajamanga. Minha cebolinha que mamãe me deu. Essa que mamãe me deu, essa que foi eu que plantei, ó. E a gente limpou essas daqui, ó. Cajamanga, citronela, cajamanga. Olha quanto cajamanga aqui. Olha quanto cajamanga. Olha. Aqui de cajamanga e mais isso. Tem mais isso.
finalizando agora aqui, ó, limpeza que foi feito. O marido tá dando uma refrescada nas plantas. Olha que bonitinho que ficou. As plantas. Eu já mostrei. Eu mostrei pra vocês um cebolinho. Cadê? Bom, pessoal, esse vaso aqui, ó, e esse aqui, tem vídeo aí no canal, eu vou deixar no cards. Aqui do meu lado esquerdo, vai aparecer o cards aí, desse vídeo, eu fazendo a plantação desses dois cajamanga aqui no vaso. Olha como eles estão lindos, já carregados de frutos, ou seja, quem planta, colhe. Ok? Você corre o risco de plantar e não colher. Mas quem não plantar, nunca vai colher. Isso aqui é citronela. Foi replantado hoje. Ó, um vaso de citronela, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5. Esse aqui, ó, daria para fazer mais um. Daria para fazer 6 vasos de citronela. Aí, ó, tem mais esse vaso, esse e esse aqui, ó. Ali, ó, eu vou entrar com a Bobcat e vou fazer um salãozinho igual esse daqui, tá? Então são sonhos, e tudo que existe hoje foi sonho na cabeça de alguém, ok? Então primeiro é sonho, depois a gente traça metas. Então o meu sonho ali naquele espaço é fazer outro salãozinho igual esse que nós estamos aqui em cima. Esse aqui, ó, pessoal, esse aqui é a coroa. Demora mais para dar o abacaxi. Esse aqui é a muda. Ele vai ser mais rápido. Vocês acompanham aí. Fala tchau pro pessoal. Fala tchau, pessoal. É isso aí, pessoal. Obrigado a todos os inscritos. Que Deus abençoe grandiosamente a vocês. Um grande abraço. Tchau, tchau. Tchau, pessoal.